o nosso André Luiz. Perdão, André. Queridos irmãos, boa noite. Na paz do nosso querido Mestre Jesus, possa nos viver hoje sempre. E é uma alegria sempre estar de volta nessa casa amiga e querida. Já temos aí alguns anos que a gente tem a oportunidade de trabalhar e conhecer essa casa querida. Quando a gente preparava para a noite de hoje, vínhamos meditando sobre alguns assuntos que já vem nos passando pela cabeça, já vemos meditando sobre eles há algum tempo. E pensava a respeito de alguns assuntos que acredito sejam bastante importantes para todos nós, tanto os que já estamos na casa espírita há muito tempo, talvez até mais para aqueles que estamos aqui há mais tempo, quanto para aqueles que talvez estejam aqui pela primeira vez. Cada um de nós busca uma casa espírita pelos mais variados motivos, mas temos algum ponto capital que nos fez vir a essa casa. Habitualmente, aqueles que estamos há mais tempo na doutrina, que estamos mais familiarizados com as palestras, com as leituras, já ouvimos várias vezes aquele chavão, né? As pessoas procuram a casa espírita, ou pelo amor ou pela dor. Certamente, a maioria de nós já ouviu essas palavras. E talvez isso seja uma grande síntese, um grande resumo dos diversos motivos pelos quais cada um de nós vem aqui. Mas a gente poderia acrescentar uma série, ou talvez detalhar, em uma série de pontos possíveis que nos trouxessem aqui a curiosidade, o interesse pela reencarnação, a dúvida, a incerteza. Mas talvez em algum ponto a gente vai acabar descobrindo que convergem sempre para ou o amor ou para a dor. Mas quando a gente pensa nesse ponto, a gente pode ampliar um pouco mais a nossa questão. A gente poderia, ao invés de pensar no porquê é que a gente buscou a casa espírita, a gente poderia pensar no porquê é que a gente busca uma religião. Por que é que nós temos a necessidade de buscar algo que suscita ainda tanta dúvida, suscita tanta discussão, gera tanta incerteza em uns e para outros é uma questão total, de total e absoluta certeza, e talvez para uma maioria seja apenas uma necessidade social. A gente pode ampliar esse leque bem maior de questionamentos e pensar o que é o que nos traz, não apenas a essa casa, mas a outros templos e outras religiões. Com certeza, a absoluta maioria dos senhores aqui presentes, assim como eu, não nasceu em um lar espírita e não iniciou a sua vida religiosa em uma casa espírita. Ainda somos uma maioria. Eu sei, porque conheço pessoas que estão aqui, e assim, nasceram num lar espírita e desde sua primeira infância têm acesso às informações espíritas. Mas, por exemplo, eu não. Eu nasci num lar que, no momento em que eu nasci, era católico. Talvez, como eu costumo brincar, católico muito mais por hereditariedade do que católico de fato. Eu costumo dizer que uma grande massa da nossa população é católico por hereditariedade. Para quem não está familiarizado com o vocábulo e com a ideia de hereditariedade, é aquela coisa que a gente herda geneticamente dos nossos ancestrais. Ou seja, eu não fiz essa escolha, eu não pensei nisso, eu não estou fazendo isso por convicção. Eu tenho olhos escuros porque os meus pais me doaram genes de olhos escuros. E por conta disso, nasci com olhos escuros. Não foi uma opção que eu fiz, pelo menos não conscientemente, nessa vida. Se eu tive a oportunidade, talvez eu tenha escolhido antes de nascer, lá na hora do projeto do corpo físico, se é que eu tive condição de fazer isso. Mas enfim, detalhes sobre esse assunto, Missionários da Luz, André Luiz. Terceiro livro da série André Luiz, lá tem, principalmente nos capítulos de 11 a 15, uma verdadeira aula sobre planejamento reencarnatório. Então, muitos de nós acabamos assumindo uma religião por hereditariedade, porque fomos habituados, fomos ensinados, vivíamos a vida inteira em uma família que era daquela religião e por causa disso tomamos o rumo. Mas chega algum momento da nossa vida
Por que que razão que seja, que a gente questiona o porquê que assumiu aquela acepção religiosa, ou começa a se questionar porque não encontra naquela religião as respostas que buscava, ou não se satisfaz, ou não se interessa por aquele assunto. E aí, novamente, eu faço referência à minha própria vivência, que fiz a primeira comunhão, fiz o catequese, o catecismo, um ano de catecismo, estudando, e aquilo tudo não batia, não conseguia mexer comigo, não conseguia me interessar. Eu não sentia nenhum interesse, nenhuma inclinação por frequentar um templo religioso, conhecer uma religião. Não vai nesse meu comentário nenhuma crítica ao catolicismo ou a qualquer outra religião. É apenas um exemplo de vivência pessoal. Era a minha situação, que eu também vou falar do inverso. Enfim, não conseguia, aquilo não mexia comigo. E religião não era uma coisa que mexia. Não era uma coisa que me interessava. A personalidade de Jesus muito pouco mexia comigo, muito pouco me interessava. Eu conhecia muito mais aquele Jesus histórico que eu via nos filmes de Semana Santa, né? Toda Semana Santa repete os mesmos filmes, né? Até que atualizaram agora. No meu tempo eram aqueles filmes bem antigos, aqueles históricos, né? Aqueles filmes italianos e tal. Mas agora deram uma atualizada. Até não gostei muito do Jesus moderno que tem por aí, não. É um Jesus marrento pra caramba, que vai falando os provérbios dele como quem está dando lição e tapa na cara dos outros. É isso mesmo aí. Sei lá, nem me lembro, mas as passagens dele são bem grosseiras, não? Jesus bem grosseiro, marrento, chega dando espinafrada nos outros. Assustei com aquele Jesus moderno. Eu sou mais um Jesus italiano antigo, mais doce, mais ameno, mais sereno. Ele era mais convincente. Esse Jesus meio que assusta, né? Aquele cara que conversa pelo medo. Não gostei muito, não. Mas enfim. Eu conheci aquele Jesus histórico dos filmes, aquele Jesus histórico que a gente ouvia falar por aí. Até que um belo dia eu tive a felicidade de ganhar como vizinha a Dona Elza. Algumas pessoas até conhecem a Dona Elza, apesar dela não vir a essa casa, não ser frequentadora dessa casa, várias vezes ela vem aqui com a gente. É uma amiga muito querida da nossa família já há 30 anos. E até hoje ela convive com a nossa família, convive no nosso lar, e vez que outra vem com a gente, a casa de Eurípides, ou lá a nossa casa, o Jacarepaguá. E foi aí, em torno dos 10 anos, que a Dona Elza começou a me falar algumas coisas que foram me chamando a atenção. Pela primeira vez eu me interessei por aquele assunto. Por quê? Porque eu já, desde pequeno, apesar de não me interessar por religião, me interessava por esses assuntos, entre aspas, bem grandes, entendo esse entendimento que eu tinha na época, místico. Essas coisas místicas, de vida além da morte, manifestação de espírito, isso me interessava, isso me chamava a atenção. Mas eu não encontrava nada disso na minha religião, então eu não associava uma coisa à outra. E algumas coisas me angustiavam. Eu, criança, me lembro muito bem, fim de semana de criança é uma coisa interessante, né? Ela se esbalda brincando, e nós tínhamos um parente muito querido que tinha um sítio um pouco aqui fora da nossa cidade, Suruí, talvez alguns conheçam. E a gente ia para Suruí, eu me acabava em Suruí, jogava bola, piscina, aquela coisa de criança que você acaba. E quando você volta para casa, a criança está exausta, né? E eu me lembro que eu deitava no banco de trás do carro, de tão cansado que eu estava, não conseguia dormir. Mas aquilo meio que dava uma angústia, dava uma depressão, tinha aquele baixo astral, né? Eu voltando para casa, o sol se pondo na Avenida Brasil, eu olhando triste, chateado, e vez que hoje eu começava nos pensamentos meio melancólicos, e eu começava a me questionar. Poxa, por que é que meu pai vai ter que morrer um dia? Por que é que minha mãe vai ter que morrer um dia? E aquilo ia me angustiando, ia me chateando, e eu me lembro que essas perguntas ficavam ecoando e eu não conseguia achar a resposta. Foi Dona Elza quem me trouxe essas respostas todas. Dona Elza, essa senhora, nascida num lar espírita lá no interior do Rio Grande do Sul, há já mais de 70, mais de 80 anos atrás. E a Dona Elza começou a ir semeando, eu até brinco com ela até hoje, Dona Elza foi minha evangelizadora transmuros, ela me evangelizava por cima do muro. A gente era vizinho de parede, né? Então a gente me lembra perfeitamente, meu pai, Dona Elza e eu, cada um no lado do muro. E ali aquela conversa, e ali ouvindo, bebendo na. Ou então quando eu ia brincar com o filho dela, amigo meu até hoje, Luiz Davi, e de vez em quando rolava um assunto relacionado com aquele negócio que depois eu soube que se chamava espiritismo. Então Dona Elza foi me evangelizando ali devagarzinho, gota a gota,
E de repente eu descobri um negócio que me interessava. E aí um dia o Luiz falou comigo, olha, lá no centro a gente estuda. Eu falei, estudar, eu já não gostei. Eu falei, pô, já estudo de segunda a sexta, vai ter que estudar domingo? Que coisa chata. Poxa, eu tive uma pergunta, mas como assim estuda? É igual a escola, tem prova? Não, a gente estuda. Não gostei. Ainda demorei um pouco, acabei indo aos 14 anos no Centro Espírita de Jacarepaguá, estou lá até hoje. Estou 14 anos, já vai quase 30 anos. Mas enfim, ouvindo aquelas histórias, então vejo que alguma coisa me chamou a atenção naquela mensagem, essa coisa, porque ela começou a me trazer respostas para coisas que eu estava perguntando. Mas é claro que isso é apenas uma primeira fase. Aquilo é o que nos faz ir à casa espírita. Certamente muitos estão aqui porque começaram a perceber no Espiritismo respostas para os seus questionamentos. Mas isso tem que dar sequência. Eu me lembro bem que nessa fase ainda muito adolescente ainda, jovenzinho, eu tinha um outro tio, tio postiço, que também era espírita, com quem eu gostava muito de conversar, porque ele me contava histórias, me falava muitas coisas, mas ele já era pessoa bastante escolada, bastante conhecedor da doutrina espírita. E eu achava estranho que alguns assuntos que me fascinavam, eu ficava louco com aqueles assuntos, ele não se empolgava tanto, ele respondia, falava, mas meio que assim, tipo, não se preocupa que isso não é o mais importante ainda para você. Eram assuntos relacionados à mediunidade. Mediunidade eu fervilhava, né? Ficava doido querendo saber. Mas como é que o espírito aparece, se manifesta, materializa? E ficava doido, seco para ele falar mais. Ele falava o essencial e tipo, vamos falar do que te interessa, garoto. Eu muito menino ainda, né? Eu não conseguia entender muito bem o porquê daquilo. Até porque ainda não era a hora, ainda não era o momento. Eu estava atraído ainda pelo fenômeno, pelo intelecto, pelo conhecimento. E ele querendo me mostrar que tinha um algo mais. E é isso, talvez, que seja o nosso ponto mais importante para essa noite. Quando a gente busca uma religião, a gente tem que se questionar o porquê eu estou buscando essa religião. O que é o que eu estou buscando nessa religião? O que é o que essa religião tem para me oferecer? A doutrina dos Espíritos nos traz um leque muito amplo de oportunidades, de entendimento, de conhecimento, também de consolação, de acalento, e um grande leque de oportunidades de trabalhos. E até nesses trabalhos a gente tem que se questionar o que é o que eu estou buscando nesse trabalho, o que é o que esse trabalho me oferece de fato. E quase sempre não é aquela primeira visão, não é aquele primeiro impacto que a gente tem desses trabalhos. Vamos analisar de uma forma genérica para a gente poder buscar na nossa doutrina, buscar no Espiritismo, o que é o que a gente pode encontrar aqui. Não se espantem com o que eu vou falar agora, mas isso tem um porquê, a gente vai chegar onde a gente deseja. Vocês devem já ter ouvido falar de lei de mercado, também conhecida como lei de oferta e procura. Espera lá, André, religião, oferta e procura, lei de mercado, o que você está falando? Eu estou falando da gente. É impressionante, mas se a gente falar em religião, de certa forma as religiões também funcionam dentro da lei de mercado. Só existem determinadas religiões que com certeza muitos de nós, ou todos nós, criticamos, porque existe quem procura. Isso é lei de mercado. A gente só coloca à venda alguma coisa que alguém compre. Se não tiver ninguém para comprar, eu não vou vender. Se a gente fizer um paralelismo, eu só vou conseguir manter um determinado templo, uma determinada religião, se eu tiver quem procure essa religião. Senão eu não consigo manter. Aí é para a gente se perguntar o que é então o que as pessoas têm buscado nas religiões. E quando eu falo isso, não é para nós criticarmos os nossos irmãos que buscam coisas em outras religiões que não tem a ver com o que a gente aprende na doutrina dos Espíritos. Muito pelo contrário, é para nós nos perguntarmos se nós estamos fazendo a mesma coisa dentro da doutrina espírita, porém com uma outra vestimenta. Então, uma breve síntese, não estou nem um pouco aqui preocupado ou interessado em fazermos uma análise completa e profunda de todas as religiões. Apenas estamos passando uma vista panorâmica
de alguns aspectos, para que a gente possa realmente aplicar isso no nosso íntimo, dentro da casa espírita, dentro da doutrina espírita. A gente pode começar pensando naquilo que, o que é o que as religiões oferecem, ou o que é o que as diversas religiões, cada uma delas, oferece. Qual é o Cristo que cada uma dessas religiões me apresenta? Vocês já pararam para pensar nisso? Qual é o Cristo que a doutrina espírita me oferece? Vou contar para vocês o seguinte: com quase 30 anos de doutrina espírita, quando eu hoje vou a uma igreja, eu me surpreendo e até me choco quando eu vejo Cristo crucificado. Por quê? Porque na doutrina espírita, o Cristo que eu conheci não está crucificado. A crucificação é apenas um detalhe histórico da vivência de Jesus. Mas dentro da casa espírita, dentro do Espiritismo, dentro do Evangelho, o Jesus que eu conheço, o Jesus que eu aprendi a amar, o Jesus que eu aprendi a respeitar, o Jesus que eu aprendi a seguir, não é o Jesus crucificado. É o Jesus que está caminhando pelos desertos, pelas cidades, pelos campos, que está navegando no mar da Galileia. É o Jesus que está ensinando, é o Jesus que está curando, é o Jesus que está abençoando, é o Jesus que está expulsando demônios, é o Jesus ressuscitado, é o Jesus Cristo, é o divino, é aquele Cristo que nos traz a mensagem sublime de eternidade. É o Jesus que nos ensina, através do seu próprio exemplo, que a vida persiste mesmo após a morte do corpo físico. Então, esse Jesus é o Jesus que eu busquei na doutrina espírita. Esse Jesus, sim, me comove até as lágrimas. Esse Jesus, sim, me faz repensar os meus atos a cada momento. Esse Jesus me faz desejar ser melhor. Esse Jesus descrucificado. Por isso a doutrina espírita também é chamada de o Consolador Prometido ou o Cristianismo Redivivo, porque ele traz o cristianismo à sua essência, que é a mensagem divina de Jesus. Não aquele Jesus crucificado, que morreu para nos salvar. Essa mensagem não me toca. Respeito aqueles companheiros que seguem essa mensagem, respeito aqueles que no seu atual momento precisam disso ou buscam isso. Para mim não tocava mais. Mas para algumas pessoas tocam. E só isso é o suficiente para tornar essa pessoa boa, tornar essa pessoa um ser melhor e até buscar conhecer mais o Evangelho do Cristo. Também encontramos nesse grande, entre aspas, mercado, o Jesus milagreiro. O Jesus que cura, o Jesus que resolve qualquer problema. Será que é essa a função de Jesus? Aliás, quando a gente fala da questão cura, a gente até pode trazer isso para a doutrina espírita também, já que dentre as diversas faculdades mediúnicas reconhecidas e estudadas, temos a mediunidade de cura. Temos a mediunidade que trata, que ampara, que faz o tratamento do corpo físico. Mas sempre que eu falo sobre esse assunto, eu gosto de chamar a atenção para o que o próprio Cristo falava. Sempre e sempre, pode procurar no Evangelho, no Novo Testamento, vocês vão perceber isso. Sempre, sempre e sempre. Todas as vezes que Jesus curou alguém, ele dizia aquela frase que é quase uma sentença: vá e não tornes a pecar, para que algo de pior não te aconteça. Aí a gente tem que começar a pensar o que que Jesus quer dizer com isso. O grande problema é que a grande maioria de nós, quando eu digo nós, humanidade, quando pensa e se sensibiliza pelas curas e pelos milagres, a gente para no feito e não avança sobre essa frase que eu acho magistral, essa frase que é fundamental no fato, no evento das curas e dos milagres: vá e não tornes a pecar, para que algo de pior não te aconteça. E aí a gente traz isso para um exemplo do nosso querido Chico Xavier. Certa feita, o Arigol ofereceu ao Chico que ele fosse a Congonhas e tratasse o olho doente, e que o Zé Grosso com certeza seria capaz
de José Gregório Freire seria capaz de curar o seu problema ocular. E o Chico dá uma risadinha, aquele jeitinho dele, tá, não, meu irmão, deixa eu ficar com meu olhinho doente. Mas como? Você, pessoa que é, com certeza vai ter merecimento para ser curado. E não. Você vai curar o olho e lá na frente vai aparecer outra doença. O olho eu já conheço, eu já sei como lidar com ele. Já estou acostumado com essa doença. Vai que a doença que vem depois for pior ou mais difícil de enfrentar. Deixa eu ficar com meu olhinho doente, que esse eu já conheço. Coisas de Chico. Mas ele traz um grande ensinamento para todos nós. Porque a frase de Jesus persiste ecoando até hoje. A mediunidade de cura é um fato. Ele existe. As curas existem. Mas vamos lembrar bem de um fato. O que é que ela cura? Ela cura o corpo físico. Que, independentemente de ter sido tratado e curado mediunicamente, lá na frente, vai morrer do mesmo jeito. O corpo físico, graças a Deus, é um negócio fadado à morte. O corpo morre, nós, os espíritos, permanecemos. E aí aquela pergunta, eu sou o que, afinal? Eu sou um homem que tem um espírito como um apêndice? Ou eu sou o espírito que, nesse momento, estou encarnado nesse corpo físico que vocês estão vendo? O que eu aprendi na doutrina espírita é que eu sou o espírito. E nesse momento, tenho esse corpo físico que eu utilizo como ferramenta para tentar aproveitar essa encarnação para crescer um pouquinho, moral e intelectualmente. Então, esse primeiro parâmetro que nós temos que ter muito claro: a cura existe, aqueles de nós que desejarmos buscá-la, não tem problema nenhum, nos é dado esse direito. Só vai ser dada a cura àquele que tiver merecimento ou necessidade. Quem não tiver, quem não precisar, não vai ter. Pode procurar 10 médiuns, 50 sessões de passo, não vai ter. Só é dado a quem merece e quem necessita. Agora, nós temos que ter a dimensão do qual é o objetivo disso. Veja que eu falei o quê? Todos nós conhecemos uma centena de religiões cujo grande mote, cuja grande chamada é oferecermos curas. Aliás, se nós formos bastante autocríticos, certamente os companheiros que têm um pouco mais de vivência e experiência com o movimento espírita devem conhecer alguns grupos, centros ou reuniões que se converteram no que eu costumo chamar de verdadeiras tendas dos milagres. Onde o quê? Onde o que o grupo oferece, a casa oferece, é cura. Será que a doutrina espírita e o Evangelho de Jesus se resumem à cura do corpo físico? Não é esse o Espiritismo que eu aprendi com Kardec. O Espiritismo e o Evangelho não podem ser resumidos a tão pouca coisa. Eu costumo brincar e faço essa brincadeira porque sou médico. Curar corpo físico é fácil. Tão fácil que até médico cura. Se médico cura, imagina espírito. Se vocês já procuraram na Gênesis, vocês devem estar lembrados que na Gênesis Kardec explica que a cura mediúnica se dá de uma maneira quase banal. Os espíritos realizam um trabalho de desmaterialização das células doentes e materialização de células sadias. Para a gente, impossível, mas para os espíritos, isso chega quase que a ser banal. Eu curo gente tirando um pedaço, emendando um pedaço daqui para lá, ligando outro aqui, drenando outro ali. Eu curo gente assim, imagina os espíritos desmaterializando e materializando célula. Moleza, chupeta. Por isso que eu pergunto novamente: será que toda a doutrina espírita e o Evangelho tem como escopo apenas isso? Será que eu busco uma casa espírita, uma religião só para isso? Não será diminuir demais o Evangelho de Jesus, diminuir demais a doutrina espírita e tudo aquilo que nós aprendemos com ela? Sinceramente, para mim, não serve. Pode servir para muita gente, beleza. Para mim, não serve. Porque realmente
Eu não consigo entender tudo isso para curar um corpo que vai morrer daqui lá na frente. E aí eu pergunto, e a essência que é o espírito? Aí a gente vai estar perguntando, então, mas André, então para que a cura mediúnica dentro da casa espírita? Ah, muito bom, companheiro. Há alguns anos, 10 ou 15 anos atrás, eu participei como assistente de um trabalho de cura com um médium que à época era um médium até conhecido, digamos assim, que estava na moda como médium de cura, de trabalhos de efeitos físicos e tal. E presenciei vários tratamentos, de fato ele realizava ali alguns trabalhos, algumas atividades. E no meio daquela conversa, na época eu era estudante de medicina e o espírito que estava ali manifestado no nosso irmão sabia. Quando eu fui apresentado a ele, eu fui apresentado como estudante de medicina. E ele fez questão de me mostrar e ir me explicando o que estava fazendo, ele ia falando, ia mostrando. E ele me chamou muito a atenção num determinado momento, ele falava para o público também, mas ele me chamava muito a atenção para isso, falando, olha, isso tudo aqui que eu estou fazendo, eu não precisaria fazer. A gente faz isso que é para chamar a atenção das pessoas de que existe algo mais. O nosso propósito aqui é acordar as pessoas, despertar as pessoas. Por quê? Porque a pessoa que está ali envolvida pela dor da sua doença, pelo risco de morte, essa pessoa não consegue enxergar outra coisa que não seja o seu objetivo imediato. Eu preciso me livrar dessa doença. Só que no momento em que acontece essa cura, que é uma cura quase milagrosa, qual seria o propósito? Que passada aquela primeira emoção, a pessoa parasse e pensasse, meu Deus, eu fui curado de uma doença que a medicina não é capaz de curar, através de passos magnéticos, da imposição da mão, do espeto de uma agulha, como quer que seja, uma cirurgia mediúnica. Meu Deus, será que de fato existe algo além? E a partir daí, então, essa pessoa começar a buscar o que de fato é a essência da doutrina espírita. Esse é o escopo da coisa. Esse é o propósito. Então vejam que a gente inverte as coisas quando a gente coloca a busca da cura e do tratamento como sendo o grande objetivo da doutrina espírita. Não é. Cura e tratamento do corpo físico, não. Do espírito, sim. Por quê? Porque o corpo físico vai morrer. Mas quando o meu corpo físico morrer, eu, o espírito, permaneço. E sigo dessa jornada multimilenar, que é o chamado carreirinho das encarnações. Eu permaneço para uma nova encarnação. Então, quem é que eu preciso tratar e curar? O espírito, não é o corpo físico. Daí, então, a nossa chamada de atenção para essa outra fatia que existe de pessoas que buscam uma religião apenas com o intuito de resolver problemas físicos, resolver problemas humanos, ou pior ainda, problemas financeiros. Assim como também nós encontramos uma série de companheiros, e aí me permitam que na maioria das vezes o que a gente vê aí é charlatanismo mesmo, daquelas pessoas que buscam apenas aquelas religiões com o intuito de resolver problemas imediatos, materiais, problemas pessoais, amorosos, sexuais, enfim, financeiros. Aí realmente a gente está descendo muito baixo o nosso entendimento de religião e transferindo para a religião responsabilidades que são nossas. Isso também acontece na casa espírita. Até porque muita gente não entende bem o que é espiritismo e faz uma grande salada de fruta. Então, para a gente realmente entender o que é que temos buscado na religião, para nós entendermos realmente o que é o que vamos encontrar na doutrina espírita, nós temos que ter a dimensão do que é o que a doutrina espírita nos oferece. Porque também, muita gente vai chegar na doutrina espírita e não vai encontrar aquilo que ela busca. Não é pelo fato de eu considerar a doutrina espírita a melhor religião para mim, que ela será a melhor religião para você. Isso é verdadeiro. Cada um de nós deve buscar aquela religião que realmente nos atenda aos anseios e que nos preencha. No meu caso, é o espiritismo. Não tenho a menor dúvida disso. Até porque a gente costuma brincar, quando alguém me pergunta se eu acredito no espiritismo, se eu acredito na reencarnação, se eu acredito na existência dos espíritos, eu respondo que não. Eu não acredito em nada disso. Eu tenho certeza absoluta de que isso é verdade. Então não é crença, mas é certeza, é convencimento.
Eu estou plenamente convencido disso. Para mim não restam mais dúvidas. E nesses quase 30 anos eu já tive provas de sobra, já tive experiências de sobra que me comprovaram a realidade e a autenticidade de todos esses fatos que a gente discute, fala e estuda. Então, quando eu falo de algo que eu acredito realmente, algo que eu sei que é verdadeiro, porque eu vivenciei, porque eu conheci e vivencio isso semanalmente, diariamente, e vejo a realidade desses fatos. Mas isso serve para mim. Serve para aqueles que, como eu, também já estão satisfeitos dentro da doutrina espírita. Muitos talvez não se importem. Eu falo isso com muita tranquilidade, baseado inclusive no exemplo de uma colega que eu tive de faculdade. Eu tinha uma colega de faculdade que era uma pessoa extremamente simpática, alegre e cheia de grilo na cabeça. Cheia de grilo na cabeça, perguntas, me perguntava, sabia que eu era espírita. Normalmente as pessoas que convivem comigo fora do ambiente espírita quase sempre sabem que eu sou espírita, porque se não viu de cartazes por aí, sou espírita, ai, esse espírita também, o nome disso é proselitismo, e o espiritismo não preconiza proselitismo. Por outro lado, também não faço nenhum esforço para esconder minha convicção religiosa, ando com meus livrinhos, sento onde tiver que sentar para ler, leio meu livro, alguém pergunta, eu mostro, falo, é um livro espírita, as pessoas não mandam, ninguém que livro é esse? É livro tal. Do que é esse livro? A história? Não, é um livro espírita. Ou meu sobre Chico Xavier, ah, Chico Xavier é aquele. Chico Xavier. Apresento do livro espírita. Enfim, não faço a menor questão. E as pessoas que convivem comigo sabem que eu sou espírita. Essa colega sabia que eu era espírita. E daí, inevitavelmente, quem tem um grilo na cabeça começa a perguntar, porque como dizem que o espiritismo tem muita resposta, quem sabe esse cara não tem alguma resposta para os meus grilos. E essa colega foi perguntando e tal, chegou aí lá no Jacarepaguá assistir palestra do Zé Raul, enfim. E quando a gente chegou no sexto ano da faculdade, digamos que ela não era espírita, mas era uma pessoa que simpatizava bem com o espiritismo. Mas a gente percebia que sempre estava faltando alguma coisa, ainda não tinha encaixado. Estava faltando alguma coisa. E ela, naturalmente, ela, por outro lado, conforme ela ia conhecendo um pouco da doutrina espírita, ela fazia lá as brincadeiras e chacotas dela com as religiões afro-brasileiras, a Umbanda, Candomblé, aquelas brincadeiras super comuns que todos nós estamos cansados de ouvir e quem sabe até de fazer também por aí. Passamos um ano longe, porque no sexto ano a gente faz o internato, cada um vai para um hospital, passamos um ano quase que sem nos encontrarmos. Não me lembro exatamente quando, já próximo do final daquele ano, provavelmente em alguma reunião de comissão de formatura, nos reencontramos, já passamos, conversamos tal, e daqui a pouco ela começa a rir, como quem está querendo, era muito peculiar da personalidade dela isso. Ela começava a rir, olhava para mim com a cara de quem está envergonhada e ria, e ela ficou. Olha, eu tenho que te contar uma coisa. Eu falei, ah, é, o que, que é? Você não vai acreditar. Tá? Tudo bem. O que é que eu não vou acreditar? Você não imagina aonde que eu estou indo. Todos vocês já sabem onde ela estava. Mó macumbão, André! Mó macumbão! Atabaque, roupa! E olha, estou feliz da vida, me encontrei! Todo mundo imagina, você deu uma aula, um sermão nela. Não, dei um abraço, Deus falou, que bom, graças a Deus você se encontrou. Por quê? Porque com 3 ou 4 anos de convivência, indo a centros espíritas, lendo livro, eu dava livro para ela, emprestava, indicava, fala ali esse, lê aquele, vai estar certo, vê a palestra. Ela não tinha se encontrado na doutrina espírita. Então por que, que a gente vai ficar querendo que ela se torne espírita, tem que se tornar espírita? Por que, gente? Isso não é prisão, isso não é sentença. Ela se encontrou na Umbanda, que bom que ela se encontrou na Umbanda, graças a Deus, existem grupos e centros seríssimos na Umbanda que realizam trabalhos maravilhosos, trabalhos belíssimos, de uma seriedade impressionante. Existem médiuns na Umbanda, no Candomblé, médiuns seríssimos, com trabalhos lindos. Por que é que eu ia criticar minha companheira, minha colega, porque ela, depois de conhecer 4 anos de doutrina espírita, se encontrou dentro da Umbanda? Está ótimo, ela se encontrou, graças a Deus. Que bom. Só para relembrar, Loucura e Obsessão de Manuel Flamengo de Miranda e Psicografia de Valdo Pereira Franco nos mostra o exemplo de um grupo afro-brasileiro extremamente sério e orientado.
por um espírito de altíssima envergadura. Então, a gente tem que perceber também que cada um está no seu momento e cada um vai se encontrar em um determinado segmento, em uma determinada orientação religiosa. E temos que respeitar isso. Temos que buscar, sim, para nós, o que é aquilo que nos atende, aquilo que nos toca. E, enquanto espíritas, por isso que eu disse que talvez o assunto de hoje interessasse mais até àqueles que já estão há muito tempo na casa espírita. O que é o que me motiva a vir à casa espírita? O que é o que eu busco na casa espírita? Eu tenho buscado o que é a essência? O que é o que realmente a doutrina espírita se propõe a me oferecer? Ou eu estou procurando alguma outra coisa que não é o propósito da doutrina espírita? Para que a gente possa ser sincero com a gente mesmo. E talvez não perder tempo. Por quê? Porque o que a doutrina espírita nos oferece é uma doutrina extremamente libertadora. É, de fato, a libertação. E uma libertação muito mais ampla do que as nossas vãs filosofias são capazes de imaginar que seja libertação. Vamos lá, vamos relembrar que muitos de nós fomos acostumados, no seio de religiões, a buscar a salvação. Salvação? Que salvação? Salvação do quê? O que é o que eu entendo por salvação? Aliás, será que eu entendi? Será que eu entendo alguma coisa quando falo de salvação? Ou eu estou falando de salve-se quem puder, deixa eu salvar minha pele? Então, a sua pele de quê? Do fogo que vai roer a terra inteira? Não é isso que a doutrina espírita também ensina. Então, quando a gente conhece a doutrina espírita, a gente precisa perceber o que é o que ela nos oferece e o que é o que ela nos ensina como o grande motivo de estarmos todos aqui. Quando vimos a casa espírita, movidos pela dor ou pela inteligência, pelo amor ou pela dor, não nos interessa. Aqui chegamos e aqui receberemos um primeiro atendimento e um primeiro tratamento daquilo que é a nossa necessidade imediata. Receberemos esse tratamento, mas temos que passar de fase. Isso não é videogame, não, mas a gente tem que passar de fase. Esse primeiro impacto é a primeira fase. E eu sempre me lembro do nosso querido Raul, aqui mesmo nessa mesa, aqui mesmo nesse salão, não me lembro exatamente em qual dos aniversários da casa que o Raul falou, quando ele contou uma experiência dele no centro, em que ele estava lá no atendimento fraterno, chegou uma pessoa muito angustiada porque tinha perdido um cheque de altíssimo valor. Ou era uma joia, alguma coisa. Eu me lembro como um cheque. E ela estava angustiada e ela estava indo no centro espírita porque tinham dito que lá tinha um médium muito poderoso, que esse médium poderoso ia dizer para ele onde é que estava o cheque. O Raul entendeu toda a história, sabia que o médium poderoso era ele e se viu diante de alguém que estava indo lá procurá-lo para ele dizer onde é que estava o cheque perdido. O Raul contou na época que o primeiro intuito dele foi de dar um sermão no cara, ensinar para ele como é que não é, espiritismo é coisa séria, aquela coisa, né? Mas alguém certamente deu uma freada nele e não, fica quieto. E ele ficou quieto, como se tudo bem, tá bom, tá bem, beleza. Vamos levar sua requisição aos espíritos superiores da nossa casa. Mas sim, te acomode-se, ouça a palestra, tome um passo, talvez isso lhe acalme. E o Raul conta, então, foi, eu vou abreviar a história, senão a gente passa a noite inteira aqui falando. Mas enfim, abreviando a história, o fato é que o camarada foi aquela noite, saiu de lá, e aí, meu irmão, tá bem? Não, tô bem, beleza, bom, foi bom. Mas não esquece o meu cheque, foi embora, semana seguinte voltou, e aí o cheque tem notícia. Não, não temos notícia. E semana após semana, o camarada voltava, perguntava se a espiritualidade já tinha dado notícia do cheque ou não. Daqui a pouco ele perguntava semana sim, semana não. Daqui a pouco perguntava uma, não três. E daqui a pouco não perguntava mais do cheque, continuava frequentando a reunião. Um dia o Raul se lembrou e falou: vem cá, meu irmão, e aquele cheque? Você achou cheque? Que cheque? Aquele cheque que você vê aqui? Ah, não sei, não achei não. Nem lembrava mais. Mas olha, eu vou te dizer, encontrei uma coisa muito mais preciosa. E aí começou a falar da descoberta que foi para ele a doutrina dos espíritos, a frequência daquela casa e tal. Então veja, mas o companheiro passou de fase. Ele conseguiu sair daquele primeiro momento que o angustiava, o inquietava, e passou para o momento seguinte. Ele entendeu a mensagem. E começou a querer entender
aquela mensagem. E isso é muito bom, porque nós precisamos nos lembrar, aí agora vamos começar a falar da doutrina dos Espíritos, para a gente entender qual é o nosso papel e o motivo de estarmos aqui. Nós precisamos entender que somos Espíritos. Somos Espíritos imortais, que fomos criados por Deus na condição de simplicidade e ignorância absoluta. E entendamos ignorância aqui como desconhecimento de tudo. E que somos colocados numa sequência de reencarnações, onde vamos saindo dessa condição de simplicidade e ignorância e nos tornando seres mais inteligentes. Nós temos a inteligência em germe, latente, nós temos aquela a faculdade da inteligência e do livre-arbítrio, que vão ser exploradas e exigidas ao longo das encarnações. E é por isso que precisamos passar por tantas encarnações, quantas se forem necessárias, para que a nossa inteligência se desenvolva. Só que conforme a nossa inteligência vai se desenvolvendo paralelamente a isso, o nosso senso moral, as nossas características de personalidade e, fatalmente, no bojo disso, estão nossas virtudes, assim como os nossos vícios, sejam eles morais ou materiais. E aí é que é o grande diferencial que a doutrina espírita nos traz para o entendimento do porquê é que estamos aqui, do para que é que estamos aqui. A partir do momento em que eu entendo que eu sou um espírito imortal e que eu tenho uma sequência de encarnações para sair da condição primária de simplicidade e ignorância absoluta e tenho uma meta, a partir de agora o foco da minha encarnação mudou. Isso é o que está no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 4, item 5, intitulado como O Ponto de Vista. O ponto de vista do cara que está na planície e do sujeito que está no alto de uma montanha. Quando a gente está na condição de simples e ignorante, nós estamos na planície. A nossa visão alcança muito pouco, um raio muito curto. Mas quando nós estamos no alto de um monte, nosso raio de visão se amplia muito, a gente vê muito longe, a gente vê as coisas de cima. E aí ele até fala no texto que para o homem que está no meio da cidade, os edifícios são enormes. Mas vai lá para o alto do Corcovado e olha para a cidade. Os edifícios são desse tamanho, as pessoas parecem formigas andando ali no meio, e aquilo tudo se torna muito pequeno diante da grandiosidade do espetáculo que estamos assistindo lá de cima. E isso é o que acontece também com o espírito que vai se tornando mais esclarecido. No momento em que o meu ponto de vista se modifica, no momento em que o meu entendimento se modifica, e eu passo a perceber que eu apenas estou na vida material, que eu apenas estou momentaneamente na condição de homem, de médico, de brasileiro, e que isso é apenas um momento, muito daquilo que eu valorizo na minha vivência material começa a deixar de ser tão importante. Se nós olharmos assim num flash a nossa sociedade, quais são os grandes objetivos que, em geral, a sociedade tem? Todo mundo vai dizer, ser feliz. Beleza, felicidade. Conceito válido. O que é o que você chama de felicidade? Aí a coisa muda de figura. Felicidade que a gente aprende com a doutrina espírita é a felicidade da consciência tranquila pelos bons atos realizados, pela certeza de ter vivenciado o bem na plenitude que eu fui capaz de vivenciar. Isso é felicidade. Para muita gente, felicidade é igual a sucesso material, é igual a fama, é igual a poder, é igual a fortuna. Se nós observarmos a sociedade materialista, mesmo aqueles que não entenderam isso, o que buscam, e muitos de nós que buscamos, é isso: fama, fortuna e sucesso, e poder, se possível. Nisso se resume a felicidade para muita ou para uma grande massa. Só que no momento em que eu entendo que fama, sucesso, poder e riqueza são efêmeros, ficam na Terra com o meu corpo físico, e que eu não levo nada disso para o mundo espiritual, para a minha verdadeira vida, o meu ponto de vista modificou-se.
Pode ser até que eu demore um pouco a modificar a minha escala de valores, porque eu já estou tão habituado a essa escala de valores, que até que ela transfigure, transforme baseado nesse novo paradigma, leva tempo. Isso é normal e natural. Até porque vivemos uma vida material e temos as nossas necessidades. Mas, quando os fins começarem a não mais justificarem os meios, é sinal de que estamos avançando. É sinal de que essa doutrina e esse conhecimento estão sendo transformadores na minha vida. É sinal de que a minha vinda à casa espírita, ouvir as palestras, ler os livros, ouvir os comentários, participar dos estudos, participar dos trabalhos, está começando a fazer efeito naquilo que é o verdadeiro propósito de eu vir à casa espírita. Porque agora que eu entendi que eu sou um espírito imortal, agora que eu percebi que eu estou apenas em mais uma de inúmeras reencarnações, eu agora percebi que quando eu venho à casa espírita, eu posso, tenho todo o direito de buscar a cura de um mal físico, um mal espiritual, um tormento obsessivo. A casa espírita está aqui para isso também, quando nos fizermos merecedores dessas demonstrações de misericórdia divina. Porque, aliás, é outra coisa bastante importante da gente entender. Ao virmos a casa espírita, primeiro, nós não estamos fazendo nenhum favor a Deus. Segundo, porque a casa espírita oferece essas oportunidades, os espíritos não se tornaram nossos devedores e não têm, em absoluto, a obrigação de resolverem os nossos problemas. Os espíritos mentores da casa não têm obrigação nenhuma de nos trazer cura física, cura espiritual, porque a obrigação é nossa de nos tornarmos merecedores dessa misericórdia divina. Compreendermos quando recebermos alguma dessas bênçãos, ou se recebemos alguma dessas bênçãos em nossas vidas, que recebemos estas por acréscimo de misericórdia, não por excesso de méritos. Se a gente estiver achando que é tão meritoso, tão cheio de virtudes que merecemos, aliás, temos todo o direito de exigir da espiritualidade essas bênçãos, cuidado, companheiro, acendeu-se o sinal vermelho, porque isso é vaidade. Isso é orgulho. Então vamos entender que isso é acréscimo de misericórdia. Perceber que quando recebemos isso na casa espírita, certamente é um sinal de que devemos estar ainda mais alertas agora do que antes para as nossas obrigações para com a vida eterna, para com a lei universal. Porque a lei universal é de progresso. A lei universal é a lei do amor. E se nós não nos enquadrarmos nesta lei, estamos fora da lei. E o que é que um fora da lei merece? Exatamente. O cárcere, a punição, sentença. Estamos todos reencarnando por quê? Porque somos fora da lei. Ainda não nos enquadramos na lei. Se já estivéssemos perfeitamente enquadrados na lei, estaríamos ao lado de Jesus, coordenando o universo, coordenando a Via Láctea, coordenando o nosso sistema planetário. Então, ainda estamos num estágio evolutivo, vamos lembrar a escala espírita. Ainda somos espíritos imperfeitos. Ainda somos espíritos reencarnados no mundo de provas e expiações, numa escala de 1 a 5, estamos na escala 2 dos mundos, nos candidatando a sermos promovidos para o mundo de regeneração, que é a escala 3 em 5, sendo que 5 é o máximo que a gente vai alcançar, que são os mundos puros. Logo, daí depreende-se, conclui-se que ainda temos muito o que aprender. E é para isso que a casa espírita se edifica. Quando nós buscamos a casa espírita para o estudo e para o trabalho, temos que perceber o verdadeiro objetivo. Qual é o objetivo? Qual é a razão de ser desta casa? Por que é que ela está edificada? Para que é que pessoas se sacrificam para estar aqui, para manter essa casa aberta, com tudo funcionando, com as suas luzes acesas, a sua água? Para quê? Para que cada um de nós encontre aqui essa verdadeira escola de bênçãos, essa grande escola de amor que nos ensina qual é o objetivo da vida. Quantos filósofos encontraram a morte sem descobrir o porquê da vida? Nós estamos aqui diante disso.
sem precisarmos nos sacrificar, sem sacrificar nossas vidas. É só abrir o livro dos Espíritos, é só abrir o Evangelho segundo o Espiritismo. Se tiver com mais dúvida nessa questão de penas eternas, leia o Céu e o Inferno, está lá o verdadeiro Código Penal da Vida Futura, nos ensinando e nos orientando o porquê da vida. Somos espíritos imortais. Porquê da vida? Porque temos que evoluir. Estamos aqui para progredir, crescer moral e intelectualmente. E para isso, tanto a doutrina dos Espíritos quanto a Casa Espírita nos oferecem um sem número de oportunidades e ferramentas para o fazermos. Se estivermos fora da doutrina espírita, não o conseguiremos? Conseguiremos também. Todas as religiões nos oferecem oportunidades de crescimento e de entendimento, cada uma dentro daquilo que é o seu objetivo, daquilo que é a sua doutrina, daquilo que é a sua teologia, dentro daquilo que são as suas crenças, segundo as formas, formato que aprendeu desde toda uma antiguidade. A forma da doutrina espírita é essa que a gente conhece aqui na Casa de Eurípides. Uma casa séria, bem orientada, que se baseia no ensinamento de Kardec, que se pauta pelas orientações da FEB, que se pauta pelo estímulo, pela orientação, pela inspiração de Chico Xavier e desse grande mentor, Eurípides Barçanufo, que foi um dos baluartes da doutrina espírita, foi um dos grandes nomes, foi e é um dos grandes nomes da doutrina espírita, um dos espíritos mais elevados que já passaram por esse planeta. Então temos uma casa séria, com tudo aquilo que necessitamos para o nosso aprendizado, onde a gente encontra segurança e firmeza doutrinária nos seus ensinamentos e nos seus trabalhos. Então, quando viemos aqui para nos esclarecer, para nos iluminar, para nos tratarmos também, para recebermos a misericórdia divina através do passe, da água fluidificada, encontrarmos acalento para as nossas dores, para as nossas angústias e mudar de fase, para buscarmos também sair da condição de recebedores e nos colocarmos na condição de doadores. Doadores de coisas materiais, André? Não, doadores dos nossos esforços mesmo, doadores das nossas energias. Começarmos a não apenas querer receber passivamente e nos tornarmos ativos, uma atitude proativa, como está na moda falar. Não apenas ficarmos esperando receber, mas começarmos a partir em busca dele, procura dele, começarmos a buscar o conhecimento através dos livros, através dos estudos, das palestras, começarmos a buscar o trabalho no bem, que é uma grande escola. André, a gente procura o trabalho no bem para quê? Para ficar bem com os mentores espirituais, né? Fazer uma média com os caras do lado de lá, né? Leiam, voltei. Voltei do que ele disse, meu irmão Jacó, através do nosso queridíssimo Chico, nos dá uma grande lição. E ali eu entendi algumas coisas, como alguns dos meus paradigmas estavam errados. O trabalho no bem não é igual uma corrida de 100 metros, em que a gente corre para chegar na... quando chegar lá na meta, ganhar uma medalha, medalha da evolução espiritual. Por quê? Porque fez muito bem. Aí você ganhou uma medalha. A partir de agora você é espírito bom. Será que a gente entendeu certo? O irmão Jacó fez muito bem. Para quem não sabe, o irmão Jacó foi Frederico Figner, um dos grandes trabalhadores do espiritismo da primeira metade do século XX, entre outras coisas, era um homem riquíssimo, doou toda aquela área onde se encontra hoje o Retiro dos Artistas, já que ele fez fortuna através da arte, através da música. Bidu Sayão, inclusive, foi uma das suas artistas, que era filha do Sayão, espírita. Enfim, ele foi um trabalhador, então, realizou muito e desencarnou com toda aquela arrogância de muitos espíritos que realizaram muito no campo do trabalho e da matéria, com certeza absoluta que desencarnava em condições excepcionais, iria chegar do lado de lá brilhando, iluminado, ia ser recebido por uma corte de anjos, Jesus, com certeza. Quando chega do lado de lá, começou a estranhar as coisas, porque não estavam sendo bem como ele imaginou. Foi recebido por Doutor Bezerra de Menezes, é verdade, mas sem toda aquela pompa e circunstância que ele imaginava que ia receber. E começou a estranhar a convivência com quem ele estava, porque eram outros sofredores, outros espíritos recém-desencarnados, ele com uma certa dificuldade de mobilidade no plano espiritual, olhava para si, cadê aquela luz toda que ele imaginava, aquele perispírito meio opaco, cinzento, nada assim muito brilhoso. E tem uma passagem do livro que eu acho fantástica, lá pelas tantas, ele vê do céu descendo como que uma revoada,
um bando de pássaros, e aquilo vai crescendo, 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 quando ele vê, são crianças, na verdade, e as crianças se acercam numa senhora, uma festa, e leva a senhora para os planos superiores. Ele vira e diz, vem cá, quem era? Devia ser uma trabalhadora e tanto, né, no movimento espírita, religiosa, deve ter feito obras de caridade gigantescas, né? Quem que ela era? Ela era uma professora. As professoras adoram quando a gente conta essa história. Como é que é? Ela é uma professora, uma simples professora, dedicada ao seu mistério. Uma professora, não falou de religião, não falou de construções faraônicas para o bem, não falou de realizações monumentais na caridade, de amplas e fartas distribuições de dinheiro, comida. Era uma professora que honrou a sua tarefa. Uma professora que soube cumprir com a sua missão. E foi recebida em festa por aquele bando de espíritos na forma infantil que levaram para as esferas altas. Ninguém falou de religião. Realizou o bem dentro daquilo que era a sua possibilidade. E aí ele começou a ficar preocupado, porque ele tinha feito aquilo tudo olhando para si, cinzento, opaco, sendo carregado, tendo que caminhar para as esferas mais altas, não foi carregado com... É verdade, tem por São Paulo, foi lá, recebeu, começou com ele, voltou sozinho, não levou. E ele entrou andando na colônia espiritual a qual ele se destinava. E aí ele começa a buscar dentro de si o porquê é que eu não estou tão iluminado. E resumindo a história, vocês vão ler o livro, ó, vai todo mundo passar, até um estoque grande de Voltei da Margem, né? Porque o pessoal vai comprar tudo quando sair, ele está querendo ler, saber como é que foi a história do Jacó. Vai ter até fila lá na frente, prepara o pessoal. Mas enfim, ele nos traz uma verdadeira aula de autoiluminação. Quando o Jacó começa a fazer essa reflexão, e aí é muito curioso, porque ele começa a ficar angustiado, porque todos os espíritos elevados com quem ele encontra, ele faz menção ao fato, faz aquele risinho, né? É assim mesmo, Jacó, não se preocupa. É. Por que ninguém chega e me aponta logo dele, me fala assim, Rolito, aquele, aquilo, se penitencia assim, assim, assado? Era um cara muito durão, né? Ele queria um negócio assim logo, traumático, né? De pai. E os espíritos, não, meu irmão, que bom que você veio, como você está bem e tal. E ele observando o Sampaio, o Bezerra, o Caibachudo, aquela galera toda que já estava, estou esquecendo o nome, estou esquecendo. Hã? Leon Ribeiro. Leon Ribeiro, esse que eu queria lembrar, então lembrando. Leon Ribeiro, aquela turma toda lá, bem brilhante e tal. E ele? Pedro Richard. E ele opaco, cinzento, ele não conseguia entender o porquê disso. E depois ele nos traz, era o grande problema. Ele fez muito, de fato, na caridade. Mas a caridade não modificou o seu íntimo. Não modificou a sua personalidade. Então a gente tem que observar, e isso eu costumo fazer essa chamada de atenção, para que a gente não fique se enganando. Não é para desestimular ninguém, não. O trabalho no bem, ele nos serve para conquistar simpatias. Dois. Isso eu aprendi com uma querida companheira nossa que frequenta essa casa, Terezinha. Serve para amaciar a terra dura do nosso coração. Leia-se coração, sentimento. Para amaciar o nosso sentimento tão endurecido, petrificado, ao longo de tantos e tantos milênios de perdição. Três. Para nós começarmos a meditar na dor do próximo e perceber que a nossa dor não é tão grande assim. Para aprendermos através do serviço, nos desprendermos dos nossos problemas, dos nossos interesses e começarmos a nos interessar pelo próximo. Para que isso tudo? Para que o nosso íntimo se transforme. Porque o crescimento espiritual não se dá apenas pelo acumular de horas no trabalho do bem. Qualquer tipo de trabalho no bem. O crescimento se dá pela transformação interior que esse trabalho no bem potencializa. Vejam bem essa história do Jacó. Por que ele foi recebido por Bittencourt Sampaio, Bezerra de Menezes, teve um desencarno tranquilo e não foi para um grau? Muito em função do bem que ele fez. Por isso ele arrecadou tantas simpatias.
tantas pessoas que se interessaram por auxiliá-lo naquele momento. Mas faltou a essência, faltou a transformação íntima. Porque essa, sim, deve ser a nossa grande busca. Tudo aquilo que nós encontramos dentro da Casa Espírita, tudo aquilo que nós recebemos dentro da Casa Espírita e fora dela, tem como grande e maior propósito o que é o verdadeiro sentido da vida, o que é a verdadeira finalidade da vida. Nós reencarnamos, ao contrário do que muita gente fala, não é para sofrer. Nós não reencarnamos para pagar os nossos pecados e os nossos erros passados. Isso vem no pacote das consequências das barbaridades que a gente fez no passado. Nós reencarnamos, isso sim, e até sofremos, até apanhamos, até passamos por privações, passamos por frustrações, passamos por problemas, passamos por doenças, para nos reeducarmos. Novamente, o ensino, o professor, o mestre, como grande aliado do nosso crescimento espiritual. Nós reencarnamos para nos reeducarmos. É para isso que a gente está aqui. A gente deve encontrar na religião e nas religiões as ferramentas para realizarmos esse crescimento, para fazermos, realizarmos esse processo de reeducação. Temos no Evangelho a diretriz, temos o rumo, temos o mapa, temos o roteiro. O Evangelho é o código, o grande código do amor, é o grande código que nos ensina o que é o amor, o que é esse sentimento que nós temos que buscar. Nos ensina o que buscar e como realizarmos. Cada parábola do Evangelho, cada passagem, é um grande ensinamento, é uma grande escola, é uma grande lição de como realizar isso. Então vai depender realmente de nós. Por isso que a gente fala, não fiquemos na posição passiva esperando apenas receber. Isso a gente já fez ao longo dos últimos 3, 4, 5, 8 milênios. Isso já temos feito. Delegarmos a terceiros, a responsabilidade pela nossa salvação, leia-se como salvação, a libertação, isso a gente já vem fazendo há 3, 5 milênios. Delegarmos a terceiros a responsabilidade pela condução da nossa vida religiosa, isso a gente já está fazendo há 5 mil anos. Agora, dentro da doutrina espírita, o chamamento é outro. Vamos deixar de ser esse personagem secundário e vamos nos tornar os atores principais da nossa evolução. Somos os únicos responsáveis pelos nossos destinos. Não adianta dizer que é culpa do obsessor. Ah, mas foi o obsessor só chegou perto, influenciou porque você abriu a porta. Ah, mas os meus perseguidores só existem porque um dia você os perseguiu. Ah, mas aqueles que me querem mal, porque você um dia quis mal a eles. Então, nós precisamos assumir a responsabilidade, as rédeas pela nossa vida e pela condução do nosso destino. Porque somos os únicos capazes de transformar os nossos destinos, somos os únicos capazes de conduzirmos a nossa vida para o seu verdadeiro destino, que é o destino da felicidade. Que a nossa vinda a essa casa na noite de hoje nos permita refletirmos bastante sobre o porquê estamos aqui, nessa casa espírita. Porque o nosso propósito ao falarmos de tudo isso era apenas cutucar o irmão, tirar o irmão que porventura esteja acomodado da acomodação, sair dessa posição confortável, porque uma coisa que a gente aprende com André Luiz é que espírito sem crise não cresce. Enquanto estivermos confortavelmente situados, sentados na nossa posição, no nosso confortável berço esplêndido, nós estaremos estagnados. Espírito sem crise, espírito que não acha que está alguma coisa errada, espírito que acha que está tudo bem, que já cumpriu com o que tinha que cumprir, preocupe-se. O nome disso é estagnação, não é progresso espiritual. Que possamos buscar na doutrina espírita essa diretriz,
do Evangelho de Jesus, esse mapa, esse roteiro, para alcançarmos a felicidade. Muita paz.